dia a todos os amigos e seguidores do canal. Quarta-feira, 7 de dezembro, já vai acabando o ano. Então, hoje é dia do nosso interlúdio de terror. Hoje eu vou fazer uma postagem, eu já tinha adiantado na semana passada, que eu ia fazer, vou cometer aqui uma ousadia, mais uma, né? É bom quando o teu canal tudo tem um lado bom, né? Quando o teu canal é pequeno, assim, não é a sua fonte de sustento, dá para você fazer as coisas que você gosta, sem maiores restrições. Então eu vou fazer uma postagem muito legal que eu acho, né? Baseado na sugestão de um amigo meu, que eu inclusive vou deixar o link do canal dele. O canal dele é dedicado, ele é um cara muito interessante, ele entre um monte de coisas é músico. Ele é especializado em violão, instrumentos de corda antigos e toca música, peças muito interessantes de música erudita, música medieval, música antiga em geral. E no canal dele tem muitas manifestações dessas, vale a pena vocês darem uma olhada lá, é legal realmente, muito bacana. Então ele fez uma sugestão, ele segue nosso canal aqui, e ele fez uma sugestão sobre a adequação da obra ao nosso canal, a adequação da obra de um poeta brasileiro chamado Augusto dos Anjos, um poeta paraibano. E encaixa realmente bem no nosso canal. Eu volta e meia posto, gosto muito de postar, e eu fico feliz que vejo que muita gente gosta também, que tem uma aceitação tão boa quanto de mestres do horror internacional, né? Isso vai um pouco na contramão da nossa cultura nacional, a famosa cultura do vira-lata, né? A gente sempre costuma valorizar muito mais o que é estrangeiro do que o que é brasileiro, ou das nossas raízes, e eu não percebo muito isso nos seguidores aqui. Eu, quando posto clássicos da literatura portuguesa e clássicos da literatura brasileira principalmente, sempre tem muita receptividade. E eu creio que vai acontecer com Augusto dos Anjos também. Qual é a peculiaridade, qual é a ousadia que eu mencionei? É que o Augusto dos Anjos é basicamente poeta. E o nosso canal, ele até hoje nunca tinha sido postado nada de poesia, e só prosa. E hoje eu vou narrar para vocês um pupurri, um conjunto de poemas do Augusto dos Anjos que eu selecionei, seguindo a orientação desse meu amigo. O Alberto, né? O canal dele é Alberto lute de alaúde, né? Um instrumento antigo. E bem, então o Augusto dos Anjos, por que é adequado para o canal? Não é só porque é poeta, poesia ou prosa, tanto faz. Ele é adequado porque o foco da poesia dele é o macabro, o sinistro, vocês vão ver, é realmente muito bacana. Ele é um autor consagrado da poesia brasileira, porém, como todo grande intelectual brasileiro, é meio esquecido, né? Isso aí, de fato, esse aspecto a gente ainda não superou. Mas o mundo atual, de fato, dificulta um pouco isso, né? Não só aqui, como em qualquer lugar. Tem gente que jura que ler não é necessário. Teve, inclusive, líderes políticos que disseram isso aí, né? Para dar a sua contribuição para a cultura nacional. Então, o Augusto dos Anjos, ele felizmente está até virando cult hoje em dia. Isso é um caminho de resgate da cultura nacional. Às vezes tem diretores, escritores que passam despercebidos a vida inteira e depois eles viram cult de repente. Vão ser objeto de algumas crônicas, no tal do famoso canal de crônicas que um belo dia eu vou começar. Mas então, e nós vamos de Augusto dos Anjos e seus poemas macabros e sinistros, espero que vocês gostem. No final de semana, né, no dia 10, lá 10 de dezembro, nós já vamos entrar finalmente no ano de 1920. Aí as obras mais conhecidas do Lovecraft vão começar
a invadir aqui o nosso canal. Muito bem, abraço a todo mundo. Não vou dar Feliz Natal porque a gente ainda vai se encontrar antes, com certeza. E vamos lá, Augusto dos Anjos, poesias selecionadas. Espero que vocês gostem. Abração, saudação a todos. Seleção de poemas de Augusto dos Anjos, poeta brasileiro, nascido na Paraíba em 1884 e falecido no Rio de Janeiro em 1914, com apenas 30 anos. Todos os poemas narrados aqui foram extraídos do livro Eu, o único livro publicado em vida por Augusto dos Anjos em 1912. Monólogo de uma sombra. Sou uma sombra, venho de outras eras, do cosmopolitismo das moneras, pólipo de recônditas reentrâncias, larva de caos telúrico procedo, da escuridão do cósmico segredo, da substância de todas as substâncias. A simbiose das coisas me equilibra, em minha ignota mônada ampla vibra a alma dos movimentos rotatórios, e é de mim que decorrem simultâneas a saúde das forças subterrâneas e a morbidez dos seres ilusórios. Pairando acima dos mundanos tetos, não conheço o acidente das senectos. Esta universitária sanguessuga que produz, sem dispêndio algum de vírus, o amarelecimento do papirus e a miséria anatômica da ruga. Na existência social possuo uma arma, o metafisicismo de Abhidharma, e trago, sem bramânicas tesouras, como um dorso de azêmola passiva, a solidariedade subjetiva de todas as espécies sofredoras. Como um pouco de saliva cotidiana, mostro meu nojo à natureza humana. A podridão me serve de evangelho. Amo o esterco, os resíduos ruins dos quiosques e o animal inferior que urra nos bosques. É, com certeza, meu irmão mais velho. Tal qual quem para o próprio túmulo olha, amarguradamente se me antolha a luz do americano plenilúnio na alma crepuscular de minha raça, como uma vocação para a desgraça e um tropismo ancestral para o infortúnio. Aí vem sujo, a coçar chagas plebeias, trazendo no deserto das ideias o desespero endêmico do inferno, com a cara hirta, tatuada de fuligens, esse mineiro doido das origens que se chama o filósofo moderno. Quis compreender, quebrando estéreis normas, a vida fenomênica das formas, que iguais a fogos passageiros luzem, e apenas encontrou na ideia gasta o horror dessa mecânica nefasta, a que todas as coisas se reduzem. E hão de achá-lo amanhã, bestas agrestes, sobre a esteira sarcófaga das pestes, a mostrar já nos últimos momentos, como quem se submete a uma charqueada, ao clarão tropical da luz danada, o espólio dos seus dedos peçonhentos. Tal a finalidade dos estames, mas ele viverá, rotos os liames, dessa estranguladora lei que aperta todos os agregados perecíveis nas eterizações indefiníveis da energia intraatômica liberta. Será calor, causa ubíqua de gozo, raio-x, magnetismo misterioso, quimiotaxia, ondulação aérea, fonte de repulsões e de prazeres, sonoridade potencial dos seres, estrangulada dentro da matéria. E o que ele foi, clavículas, abdômen, o coração, a boca, em síntese o homem, engrenagem de vísceras vulgares, os dedos carregados de peçonha,
tudo coube na lógica medonha dos apodrecimentos musculares. A desarrumação dos intestinos, a sombra, vede-a, os vermes assassinos dentro daquela massa que o húmus come, numa glutoneria hedionda brincam, como as cadelas que os dentuças trincam no espasmo fisiológico da fome. É uma trágica festa emocionante. A bacteriologia inventariante toma conta do corpo que apodrece, e até os membros da família engulham, vendo as larvas malignas que se embrulham no cadáver malsão fazendo um S. E foi então para isso que esse doudo estragou o vibrátil plasma todo, à guisa de um faquir pelos cenóbios, num suicídio graduado consumir-se e após tantas vigílias reduzir-se à herança miserável dos micróbios. Estoutro agora é o sátiro Peralta, que o sensualismo sodomita exalta, nutrindo sua infâmia a leite e a trigo, como que em suas células vilíssimas há estratificações requintadíssimas de uma animalidade sem castigo. Brancas bacantes bêbadas o beijam, suas artérias hírsicas latejam, sentindo o odor das carnações abstêmias, e à noite vai gozar, ébrio de vício, no sombrio prazer do meretrício, o cuspo afrodisíaco das fêmeas. No horror de sua anômala nevrose, toda a sensualidade da simbiose, uivando à noite em lúbricos arroubos, como no babilônico Sansara, lembra a fome incoercível que escancara a mucosa carnívora dos lobos. Sôfrego, o monstro as vítimas aguarda, negra paixão congênita, bastarda, do seu zooplasma ofídico resulta, e explode, igual à luz que o ar acomete, com a veemência mavórtica do ariete e os arremessos de uma catapulta. Mas, muitas vezes, quando a noite avança, hirto observa através a tênue trança dos filamentos fluídicos de um halo, a destra descarnada de um duende que, tateando nas tênebras, se estende dentro da noite má para agarrá-lo. Cresce-lhe a intracefálica tortura, e de sua alma na caverna escura, fazendo ultraepiléticos esforços. Acorda com os candeeiros apagados, numa coreografia de danados, a família alarmada dos remorsos. É o despertar de um povo subterrâneo, é a fauna cavernícola do crânio, Macbeths da patológica vigília, mostrando em rebrantescas telas várias as incestuosidades sanguinárias que ele tem praticado na família. As alucinações tácteis pululam, sente que megatérios o estrangulam, a asa negra das moscas o horroriza, e autopsiando a amaríssima existência, encontra um cancro assíduo na consciência e 3 manchas de sangue na camisa. Milingua-se o combustível da lanterna, e a consciência do sátiro se inferna, reconhecendo, bêbado de sono, na própria ânsia dionísica do gozo, essa necessidade de horroroso, que é, talvez, propriedade do carbono. Dentro de toda a alma existe a prova de que a dor como um dartro se renova, quando o prazer barbaramente a ataca. Assim também observa a ciência crua, dentro da elipse ignívona da lua, a realidade de uma esfera opaca. Somente a arte, esculpindo a humana mágoa, abranda as rochas rígidas, torna a água, todo o fogo telúrico profundo, e reduz, sem que entanto a desintegre, à condição de uma planície alegre,
a aspereza orográfica do mundo. Provo desta maneira ao mundo odiento, pelas grandes razões do sentimento, sem os métodos da abstrusa ciência fria e os trovões gritadores da dialética, que a mais alta expressão da dor estética consiste essencialmente na alegria. Continua o martírio das criaturas, o homicídio nas vielas mais escuras, o ferido que a hostil gleba a atra escarva, o último solilóquio dos suicidas. E eu sinto a dor de todas essas vidas em minha vida anônima de larva. Disse isto à sombra, e ouvindo esses vocábulos, da luz da lua aos pálidos venábulos, na ânsia de um nervosíssimo entusiasmo, julgava ouvir monótonas corujas, executando entre daveiras sujas a orquestra arrepiadora do sarcasmo. Era a elegia panteísta do universo, na produção do sangue humano imenso, prostituído talvez em suas bases. Era a canção da natureza exausta, chorando e rindo na ironia infausta da incoerência infernal daquelas frases. E o turbilhão de tais fonemas acres, trovejando de grandílocos massacres, há de ferir-me às auditivas portas, até que minha efêmera cabeça reverta a quietação da trava espessa e a palidez das fotosferas mortas. O morcego, meia-noite. Ao meu quarto me recolho. Meu Deus, e este morcego? E agora vede, na bruta ardência orgânica da sede, morde-me a goela ígneo e escaldante molho. Vou mandar levantar outra parede, digo, ergo-me a tremer, fecho o ferrolho, e olho o teto, e vejo-o ainda igual a um olho, circularmente sobre minha rede. Pego de um pau, esforços faço, chego a tocá-lo, minha alma se concentra, que ventre produziu tão feio parto? A consciência humana é esse morcego. Por mais que a gente faça, à noite ele entra imperceptivelmente em nosso quarto. O Deus verme, fator universal do transformismo, filho da teleológica matéria, na superabundância ou na miséria, verme é o seu nome obscuro de batismo. Jamais emprega o acérrimo exorcismo em sua diária ocupação funérea, e vive em contubérnio com a bactéria, livre das roupas do antropomorfismo. Almoça a podridão das drupas agras, janta hidrópicos, rói vísceras magras, e dos defuntos novos em chamão. Ah, para ele é que a carne podre fica, e no inventário da matéria rica cabe aos seus filhos a maior porção. O caixão fantástico. Célere ia o caixão, e nele inclusas cinzas, caixas cranianas, cartilagens, oriundas como os sonhos dos selvagens de aberratórias abstrações abstrusas. Nesse caixão iam talvez as musas, talvez meu pai. Hoffmânicas viagens enchiam meu encéfalo de imagens, as mais contraditórias e confusas. A energia monística do mundo, à meia-noite, penetrava fundo no meu fenomenal cérebro cheio. Era tarde, fazia muito frio, na rua apenas o caixão sombrio ia continuando seu passeio. Há um carneiro morto. Misericordiosíssimo carneiro, esquartejado a maldição de Pio, 10º caía em teu algoz sombrio, e em todo aquele que for seu herdeiro. Maldito seja o mercador vadio, que te vender as carnes por dinheiro, pois
tua lã aquece o mundo inteiro e guarda as carnes dos que estão com frio. Quando a faca rangeu no teu pescoço, ao monstro que espremeu teu sangue grosso, teus olhos, fontes de perdão, perdoaram. Ó, tu que no perdão eu simbolizo, se fosses Deus no dia de juízo, talvez perdoasses os que te mataram. Vozes da morte. Agora sim, vamos morrer reunidos, tamarindo de minha desventura, tu com o envelhecimento da nervura, eu com o envelhecimento dos tecidos. Ah, essa noite é a noite dos vencidos, e a podridão, meu velho, e essa futura, outra fatalidade de ossatura, a que nos achamos reduzidos. Regravando. A que nos acharemos reduzidos. Não morrerão, porém, tuas sementes, e assim para o futuro indiferentes, florestas, vales, selvas, glebas, trilhos, na multiplicidade dos teus ramos, pelo muito que em vida nos amamos, depois da morte ainda teremos filhos. Asa de corvo. Asa de corvos carniceiros, asa de mau agouro que nos 12 meses cobre às vezes o espaço e cobre às vezes o telhado de nossa própria casa. Perseguido por todos os reveses, é meu destino viver junto a essa asa. Como a cinza que vive junto à brasa, como os Goncourt, como os irmãos siameses. É com essa asa que eu faço esse soneto, e a indústria humana faz o pano preto que as famílias de luto martiriza. É ainda com essa asa extraordinária que a morte, a costureira funerária, cose para o homem a última camisa. Decadência. Iguais às linhas perpendiculares, caíram como cruéis e hórridas astas, nas suas 33 vértebras gastas, quase todas as pedras tumulares. A frialdade dos círculos polares, em sucessivas atuações nefastas, penetrara-lhe os próprios neuroplastas, estragara-lhe os centros medulares. Como quem quebra o objeto mais querido e começa a apanhar piedosamente todas as microscópicas partículas, ele hoje vê que, após tudo perdido, só lhe restam agora o último doente e a armação funerária das clavículas. A um mascarado. Rasga essa máscara ótima de seda e atira a arca ancestral dos palimpsestos. É noite, e à noite, a escândalos e incestos, é natural que o instinto humano aceda. Sem que te arranquem da garganta queda a interjeição danada dos protestos, hás de engolir, igual a um porco, os restos de uma comida horrivelmente azeda. A sucessão de hebdômadas medonhas reduzirá os mundos que tu sonhas ao microcosmo do ovo primitivo. E tu mesmo, após a árdua e atra refrega, terás somente uma vontade cega e uma tendência obscura de ser vivo. Vozes de um túmulo. Morri, e a terra, a mãe comum, o brilho destes meus olhos apagou. Assim, Tântalo aos reais convivas num festim serviu as carnes do seu próprio filho. Por que para este cemitério vim? Por que, antes da vida, o augusto trilho palmilhasse do que este que palmilho, e que me assombra, porque não tem fim? No ardor do sonho que o fonema exalta, construí de orgulho ênea pirâmide alta. Hoje, porém, que se desmoronou a pirâmide real do meu orgulho, hoje que apenas sou matéria e entulho, tenho consciência de que nada sou.
Sonetos 1. A meu pai doente. Para onde fores, pai, para onde fores, irei também trilhando as mesmas ruas. Tu, para amenizar as dores tuas, eu, para amenizar as minhas dores. Que coisa triste, o campo tão sem flores, e eu tão sem crença, e as árvores tão nuas, e tu, gemendo, e o horror de nossas duas mágoas crescendo e se fazendo horrores. Magoaram-te, meu pai, que mão sombria, indiferente aos meus tormentos teus, de assim magoar-te sem pesar havia? Seria a mão de Deus? Mas Deus, enfim, é bom, é justo, e sendo justo Deus, Deus não havia de magoar-te assim. 2. A meu pai morto. Madrugada de 13 de janeiro, rezo sonhando o ofício da agonia. Meu pai nessa hora junto a mim morria, sem um gemido, assim como um cordeiro. E eu nem lhe ouvi o alento derradeiro. Quando acordei, cuidei que ele dormia, e disse à minha mãe que me dizia: acorda-o, deixa-o, mãe, dormir primeiro. E saí para ver a natureza, em tudo o mesmo abismo de beleza, nem uma névoa no estrelado véu. Mas pareceu-me entre as estrelas flóreas, como Elias num carro azul de glórias, ver a alma do meu pai subindo ao céu. 3. Podre meu pai, a morte o olhar lhe vidra, em seus lábios que os meus lábios osculam, micro-organismos fúnebres pululam, numa fermentação gorda de cidra. Duras leis as que os homens e a hórrida hidra a uma só lei biológica vinculam, e a marcha das moléculas regulam com a invariabilidade da clepsidra. Podre meu pai, e a mão que enchi de beijos, ruída toda de bichos como os queijos, sobre a mesa de orgíacos festins. Amo meu pai na atômica desordem, entre as bocas necrófagas que o mordem e a terra infecta que lhe cobre os rins. A árvore da serra. As árvores, meu filho, não têm alma, e esta árvore me serve de empecilho. É preciso cortá-la, pois, meu filho, para que eu tenha uma velhice calma. Meu pai, por que sua ira não se acalma? Não vê que em tudo existe o mesmo brilho? Deus pôs almas nos cedros, no junquilho. Esta árvore, meu pai, possui minha alma. Disse e ajoelhou-se numa rogativa. Não mate a árvore, pai, para que eu viva. E quando a árvore, olhando a pátria serra, caiu aos golpes do machado bronco, o moço triste se abraçou com o tronco e nunca mais se levantou da terra. Alucinação à beira-mar. Um medo de morrer meus pés esfriava. Noite alta, ante o telúrico recorte, na diuturna discórdia, a equórea coorte atordoadamente rebombava. Eu, ególatra cético, cismava em meu destino. O vento estava forte, e aquela matemática da morte, com os seus números negros, me assombrava. Mas a alga usufrutuária dos oceanos e os malacopterígios subraquianos que o castigo de espécie emudeceu, no eterno horror das convulsões marítimas, pareciam também corpos de vítimas, condenados à morte, assim como eu. Poema negro, a Santos Neto. Para iludir minha desgraça estudo, intimamente sei que não me iludo. Para onde vou, o mundo inteiro nota, nos meus olhares fúnebres carrego a indiferença estúpida de um cego e o ar indolente de um chinês idiota. A passagem dos séculos me assombra. Para onde irá correndo minha sombra nesse cavalo de eletricidade? Caminho e a mim pergunto na vertigem: quem sou?
Para onde vou? Qual minha origem? E parece-me um sonho a realidade. Em vão, com o grito do meu peito impreco, dos brados meus ouvidos apenas o eco, eu torço os braços numa angústia douda. E muita vez, à meia-noite, rio, sinistramente, vendo o verme frio que há de comer a minha carne toda. É a morte, essa carnívora assanhada, serpente má de língua envenenada, que tudo que acha no caminho come, faminta e atra mulher, que a 1º de janeiro sai para assassinar o mundo inteiro, e o mundo inteiro não lhe mata a fome. Nesta sombria análise das coisas, corro, arranco os cadáveres das lousas, e as suas partes podres examino. Mas, de repente, ouvindo um grande estrondo, na podridão daquele embrulho hediondo, reconheço, assombrado, o meu destino. Surpreendo-me sozinho numa cova. Então meu desvairio se renova, como que abrindo todos os jazigos, a morte em trajes pretos e amarelos levanta contra mim grandes cutelos e as baionetas dos dragões antigos. E quando vi que aquilo vinha vindo, eu fui caindo como um sol caindo, de declínio em declínio, e de declínio em declínio como a gula de uma fera. Quis ver o que era, e quando vi o que era, vi que era pó, vi que era esterquilínio. Chegou a tua vez, ó natureza, eu desafio agora essa grandeza, perante a qual meus olhos se extasiam. Eu desafio dessa cova escura, no histerismo danado da tortura, todos os monstros que os teus peitos criam. Tu não és minha mãe, velha nefasta, com o teu chicote frio de madrasta, tu me açoitas 22 vezes, por tua causa apodreci nas cruzes, em que pregas os filhos que produzes durante os desgraçados 9 meses. Semeadora terrível de defuntos, contra a agressão dos teus contrastes juntos, a besta que em mim dorme, acorda em berros, acorda e após gritar a última injúria, chocar-lhe os dentes com a medonha fúria, como se fosse o atrito de 2 ferros. Pois bem, chegou minha hora de vingança. Tu mataste o meu tempo de criança, e de segunda-feira até domingo, amarrado no horror da tua rede, deste-me fogo quando eu tinha sede. Deixa-te estar, canalha, que eu me vingo. Súbito outra visão negra me espanta. Estou em Roma, é sexta-feira santa. A trava invade o obscuro orbe terrestre. No Vaticano, em grupos prosternados, com as longas fardas rubras, os soldados guardam o corpo do divino mestre. Como as estalactites da caverna, cai no silêncio da cidade eterna a água da chuva em largos fios grossos. De Jesus Cristo resta unicamente um esqueleto, e a gente, vendo a gente, sente vontade de abraçar-lhe os ossos. Não há ninguém na estrada da Ripetta, dentro da igreja de São Pedro, quieta. As luzes funerais arquejam fracas, o vento entoa cânticos de morte. Roma estremece. Além, num rumor forte, recomeça o barulho das matracas. A desagregação da minha ideia aumenta, como as chagas da morféia. O medo, o desalento e o desconforto paralisam-me os círculos motores. Na eternidade, os ventos gemedores estão dizendo que Jesus é morto. Não, Jesus não morreu. Vive na serra, da Borborema, no ar de minha terra, na molécula e no átomo. Resumo, a espiritualidade da matéria, e ele é que embala o corpo da miséria e faz da cloaca uma urna de perfume. Na agonia de tantos pesadelos, uma dor bruta puxa-me os cabelos. Desperto, é tão vazia minha vida. No pensamento desconexo e falho, trago as cartas confusas de um baralho e pedaço de cera derretida.
Dorme a casa, o céu dorme, a árvore dorme. Eu, somente eu, com a minha dor enorme, os olhos ensanguento na vigília, e observo, enquanto o horror me corta a fala, o aspecto sepulcral da austera sala e a impossibilidade da mobília. Meu coração como um cristal se quebre, o termômetro negue minha febre, torne-se gelo o sangue que me abrase, e eu me converta na cegonha triste, que das ruínas de uma caça assiste ao desmoronamento de outra casa. Ao terminar este sêndito poema, onde vazei a minha dor suprema, tenho os olhos em lágrimas imersos. Rola-me na cabeça o cérebro oco. Porventura, meu Deus, estarei louco? Daqui por diante não farei mais versos.